Fala galera, beleza? Para quem não me conhece, eu sou o Bruno, proprietário da Cartec Mecânica. E agora esse vídeo aí de hoje, vou apresentar para vocês o Focus Veratec 2.0. Esse carro tem dois defeitos. Um na parte de injeção dele, na parte do GNV, que eu vou passar para vocês no final do vídeo. A buzina aí, ô chifrudo! Vou passar para vocês, desculpa, vou passar para vocês no final do vídeo. E um barulho também de suspensão. Esse carro vai fazer a troca do calço. Vou apresentar para vocês aqui. Aparentemente ele está bom. Visualmente você olha, ele está bom. Mas ele está andando atrás de mim. Não, vai lá trabalhar. Não tem outro serviço não. E vou tirar o calço para você. Aí galera, o calço tá fora, é estouradaço, tem que dar barulho, né? Tem jeito. Calçozinho novinho, peçazinha jesuíta, não é jesuína não. Genuíno animal. Quase igual ao original. Como é que fala pro teu patrão? Quase. Começando a esse vídeo aí falando errado e tudo. Bom, no final do o calço vídeo, está trocado. Cala a boca. no final do vídeo, bateu as gravações. O calço está trocado aí. No jeito. Novinho. Agora eu vou passar para vocês aqui a parte da injeção desse carro. O que acontece? Esse carro ele tem GNV, terceira geração. E ele estava apresentando defeito quando passava o gás, o carro acendia a luz de injeção. E não estava trabalhando 100%, né? Fizemos aqui as verificações. Diogo, nosso técnico em GNV, deu uma olhada no sistema. O que acontece? Esse carro é flex. Todo carro flex, quando coloca o GNV, você tem que colocar um emulador de sonda. Todo carro flex ele tem duas sondas, a sonda pré e a pós-catalisador. Então o certo é você colocar o emulador de sonda para as duas sondas, entendeu? Para fazer a leitura das duas sondas. Porque o que ocorre é o seguinte: quando o carro passa para o GNV, a sonda passa a não identificar a queima como deve ser feita, a queima de combustível. Então ela não consegue mandar as informações para a central para que ela possa fazer a mistura ar-combustível correta. E esse carro, o que acontece? Ele estava com uma sonda, com um emulador de sonda, para uma sonda só. Que no caso é para carros que só tem uma sonda, que são flex. Então ele não estava lendo, fazendo a leitura correta da queima de combustível. Então fizemos a troca, colocamos o emulador, no caso é esse aqui, ó, o Master, fizemos a troca, a regulagem dele, no caso esse carro aqui está usando álcool e GNV, então foi regulado para álcool. Você tem que fazer essa regulagem também, se caso for usar gasolina, e o problema do carro está resolvido. Show? Qualquer coisa, deixa o seu like, se inscreve no canal e bora!